O Evangelho de Lucas nos apresenta dois capítulos preciosos que destacam duas figuras distintas, o bom jovem e o publicano Zaqueu. Esses dois personagens compartilham várias semelhanças. Além disso, a Bíblia afirma que ambos eram ricos. No entanto, o resultado de sua comunhão com o Senhor foi diferente para cada um. Zaqueu encontrou salvação e o jovem rico não conseguiu seguir o Senhor Jesus. Qual a razão para resultados tão diferentes? A resposta está na maneira em como abordaram o Senhor. Portanto, se você está começando sua jornada com o Salvador, é vital manter uma vida de contato pessoal e íntimo por meio da oração, da leitura da Bíblia e livros espirituais e da comunhão com os irmãos. Leia mais no Jornal Árvore da Vida, edição 374, e descubra que somente essa comunhão diária o fará ser íntimo de Deus. E com o objetivo de facilitar o acesso à Palavra de Deus e incluir outras pessoas nessa conexão celestial, lançamos o Jornal Árvore da Vida Digital no aplicativo IAV Play. Acesse o aplicativo, insira o código da sua assinatura e tenha acesso ao Jornal Árvore da Vida desfrutando o sabor da leitura saudável. Faça a sua assinatura pelo site arvoredavida.org.br.